Cantemos a Maria um hino de louvor, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. O céu desceu um anjo saudando a Virgem pura, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Ao anjo respondeu, sou serva do Senhor. Ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Jesus será o nome do Salvador do mundo. Ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Na vida e na morte, rogai por nós, Maria, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Cristãos, sejamos ricos das graças de Maria, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Cantemos a Maria um hino de louvor, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Cantemos a Maria um hino de louvor, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Do céu desceu um anjo saudando a Virgem pura, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. O anjo respondeu, sou serva do Senhor, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Jesus será o nome do Salvador do mundo. Ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Na vida e na morte, rogai por nós, Maria. Ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria,
cheia de graça, ó Virgem Mãe de Deus e Nossa Mãe também, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. É com muita alegria que hoje, na nossa 25ª noite dos nossos exercícios espirituais mariano, e com grande alegria hoje, o primeiro dia do Tríduo em honra a Nossa Senhora das Graças. A história de Nossa Senhora das Graças começa, na verdade, fora do tempo, quando o Pai, nos seus mais altos desígnios, planejou a encarnação de seu Filho Jesus no seio da humanidade. Nesse momento, o Pai também pensou em Maria, pois seu Filho teria que ter uma mãe humana. E a mãe do Salvador teria que ser cheia de graça. E assim aconteceu. A história começou, o mundo foi criado, o homem decaiu, e Deus prometeu o Salvador. Por isso, Ele preparou Maria, tanto que, quando o anjo Gabriel apareceu para anunciar que ela seria a mãe de Jesus, afirmou que ela era cheia de graça. Em seguida, quando Maria disse o seu sim a Deus,
diante do mesmo anjo Gabriel. Ela passou a ser portadora da maior de todas as graças que a humanidade poderia receber, o próprio Filho de Deus. Gerando Jesus para o mundo, Maria proporcionou que todas as graças chegassem até nós. Desde o início da Igreja, Maria sempre foi vista como portadora das graças. Porém, o título Nossa Senhora das Graças surgiu num determinado tempo da história e num local específico. Estamos falando das 17 horas e 30 minutos, e neste local e data especificados, Catarina Laboré, então noviça da congregação de São Vicente de Paulo, foi até a capela impelida para rezar. Estando em oração, teve uma visão da Virgem Maria, que se revelou a ela como Nossa Senhora das Graças. Com grande júbilo, cantemos. Escolhida por Deus para ser mãe de Jesus e também dos filhos teus. Te agradecemos, Maria, porque nos deste Jesus. Sede sempre a nossa guia pelo caminho da luz. Ouvi a prece, Maria, escutai a nossa oração, mostrai um novo caminho, sem males e sem opressão. Nossa Senhora das Graças, foste escolhida por Deus para ser mãe de Jesus e também dos filhos teus. Nossa Senhora das Graças, foste escolhida por Deus para ser mãe de Jesus e também dos filhos teus. Deus, vinde em nosso auxílio. Apressai-vos, apressai-vos, apressai-vos em socorrer-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Espírito Santo, assim como era no princípio, como era no princípio, agora e sempre, agora e sempre, por todos os séculos. Amém. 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 Oração preparatória. Ó Imaculada Virgem Mãe de Deus e Nossa, ao contemplá-la de braços abertos, derramando graças sobre aqueles que as pedem, cheios de confiança na vossa poderosa intercessão, inúmeras vezes manifestadas através da medalha milagrosa, embora recorrendo às nossas indignidades,
Por causa de nossas inúmeras culpas, acercamo-nos de vossos pés para vos expor durante esta novena as mais prementes necessidades. Concedei, pois, ó Virgem da Medalha Milagrosa, este favor que vos solicitamos para a maior glória de Deus, engrandecimento de vosso nome, bem de nossas almas e para melhor servirmos ao vosso Divino Filho. Inspira-nos, Mãe, um profundo ódio ao pecado e dai-nos coragem de vos firmar sempre verdadeiros cristãos. Amém. Bendita sejais, Senhora das Graças. Trouxestes no ventre quem fez o universo. Vós destes a vida a quem nos criou. E virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria, alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Bendita sejas, Senhora das Graças, trouxestes no ventre quem fez o universo. Vós destes a vida a quem nos criou, e virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria, alegra-te, cheia de graça, o Senhor é contigo. Jaculatória. Senhora das Graças, milagrosa padroeira, sede nossa guia nesta mortal carreira. Ó Senhora das Graças, sacrário do Redentor, dai à alma desfalecida vosso poder e valor. Ó Virgem Mãe das Graças, fiel e seguro norte, alcançai-nos graça na vida, favorecei-nos na morte. Nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, feita a vossa vontade, assim na terra e como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois entre as mulheres,
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Irmãos e irmãs, devotos de Nossa Senhora das Graças, nós hoje faremos a nossa reflexão sobre a penitência. Estamos todos de acordo. Não existe virtude prática que seja tão necessária na vida como a paciência. Não há dúvida. Essa virtude faz com que a alma suporte tranquilamente os incômodos e os sofrimentos da vida. Quem não tem problemas e tribulações na vida? Quem pode fugir dos incômodos? Quem pode fugir ao peso cotidiano de provas e contrastes? Por isso é necessário a paciência para cumprir a vontade de Deus e conseguir os bens das promessas. Hebreus 10:36. Paciência em casa, fora dela, no trabalho, no colégio, com patrões, com os empregados. Quantas ocasiões todos os dias. Devemos suplicar a Maria de conceder-nos esta virtude para podermos imitá-la, sempre doce, forte e serena em meio às provas e às maiores fadigas. Em Belém, à procura de um lugar entre as angústias no Egito, aonde chegou com Jesus menino, e São José, fugitivos entre gente desconhecida. Nos 3 dias da busca de Jesus no templo, com aquela amargura no coração, na separação de Jesus ao início da sua vida pública, com as precisões dos choques inevitáveis com os fariseus, e na sequência de lacerados do Calvário ao pé da cruz de seu Jesus adorado. A paciência de Maria. Veremos no paraíso como a sua paciência superou a paciência de todos os homens justos. Uma resposta doce acalma a raiva. O fogo não se apaga com o fogo, nem o furor se acalma com o furor. São João Crisóstomo. Um dia, Santa Luzia de Marilac apresentou uma bebida a um turco enfermo internado no hospital. Este reage violentamente ao gesto de caridade, jogando o copo na cara da freira. Sem abrir a boca, a santa retirou-se. Logo volta com outra bebida e a mesma atitude do enfermo. A freira não diz nada e vai. Volta outra vez e aproxima do enfermo e lhe dirige a palavra bondosamente, a ponto do doente olhá-la e dizer: vós sois uma criatura da terra? Quem vos ensinou a tratar assim aquele que te ofende? Sem resposta, a santa mostrou-lhe o crucifixo que trazia no peito.
O mesmo aconteceu com Santa Maria Bertila, no hospital de Treviso. Um dia, um enfermo histérico lhe jogou o ovo que ela lhe tinha levado. A santa não se perturbou. Foi trocar o avental, voltou com uma taça de caldo. Ficarás bem com este caldo, sorrindo, disse-lhe. O que não temos a aprender com nós, com esses atos, nós que prontamente perdemos a paciência por bobagem? Jesus disse que com a paciência salvaríamos nossas almas. Lucas 21:19. E mais, com a paciência se conquistam e salvam até as almas dos outros, porque o homem paciente vale mais do que o homem forte e que domina o caráter, vale mais do que um conquistador de cidades. Provérbio 16:32. São José Cafaço era o capelão dos condenados à morte. Por isso podia entrar nas celas e ficar no meio deles. Parecia um anjo de serenidade, de paciência, naquele ambiente fedorento e repugnante. Lavava-lhe sempre algumas coisas de presente. Levava-lhe sempre alguma coisa de presente. Um dia foi um cesto com cerejas. Logo após, os encarcerados divertiam-se em atirar-lhes os caroços. Deixai-os, é a única distração que eles têm, dizia o santo. Disse o santo, com esta doce paciência, ele podia penetrar nos corações deles e prepará-los para enfrentar a morte, beijando o crucifixo e invocando Maria. Muitas vezes, sobretudo em casa, que precisamos de exercitarmos a paciência. São Paulo recomendava aos efésios de comportarem-se com toda humildade, mansidão e paciência, suportando-vos com amor. Efésios 4:2. Quantas brigas e problemas se poderiam evitar com poucos grãos de paciência e de silêncio? Quando as amigas perguntaram a Santa Mônica como fazia para viver em paz com um marido tão insensível e violento, ela respondia: tenho um freio em minha língua. Quem não se lembra de como Santa Rita chegou a converter o marido vulgar e brutal? Sofrendo em silêncio, com muita paciência nas tribulações, nas necessidades e nas angústias. 2 Coríntios 6:4. Grande também foi a paciência da ditosa Ana Maria Taidi, mãe de 7 filhos. Cada dia eram provas que a pobrezinha devia enfrentar pelas estranhezas do marido pouco gentil, pelos problemas dos filhos que precisavam de uma boa formação, pelas contrariedades e incômodos que acontecem inevitavelmente em cada família. Um dia quebraram-lhe um magnífico vaso de cerâmica, que era uma preciosa e cara recordação de família. A santa olhou os cacos e disse serenamente: paciência. Se o soubesse, os negociantes de cerâmica ficariam contentes. Precisam viver também, não acha?
Essa paciência é um dos frutos mais preciosos do Espírito Santo. Gálatas 5:22. O primeiro dote da caridade é a paciência, diz São Paulo na primeira carta aos Coríntios 13:4. A maior caridade traz consigo a maior paciência. Por isso Maria, mãe do amor, é exemplo perfeitíssimo e forte da nossa paciência. Ela viveu com a alma transpassada por uma espada. Lucas 2:35. Olhemos este fato e aprendamos sobre saber aceitar com paciência heróica até um punhal enfiado no coração. Ela foi a virgem oferente, não só no templo, mas também e sobretudo no Calvário. Apeguemo-nos a ela para atingirmos a energia do amor paciente e oferente nas tribulações da vida e da morte. Neste tempo de pandemia, nós somos como que testados na nossa paciência. As irritações, as lamúrias, murmurações, xingamentos mostram que a nossa paciência está fragilizada e que nós precisamos trabalhar para que possamos cada vez mais nos moldar à Santíssima Virgem Maria, que nesta noite nós a veneramos como Nossa Senhora das Graças. É por isso que agora, cheio de entusiasmo, cheio de fé, suplicando a santa paciência do céu para todos nós, vamos fazer a ladainha, cantar a ladainha de Nossa Senhora. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Santa Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus Cristo, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe Castíssima, Mãe Imaculada, rogai por nós. Mãe intacta, Mãe amável, rogai por nós. Mãe adiante,
Salvador. Rogai, rogai por nós, Mãe da Igreja, Virgem Prudentíssima. Rogai, rogai por nós, Virgem Venerável, Virgem Louvável. Rogai, rogai por nós. Rogai, rogai por nós, Virgem fiel, espelho de justiça. Rogai, rogai por nós, sede da sabedoria, causa de nossa alegria. Rogai, rogai por nós, vaso espiritual, vaso honorífico. Rogai, rogai por nós, vaso insigne de devoção, rosa mística. Rogai, rogai por nós, torre de Davi, torre de marfim. Rogai, rogai por nós, casa de ouro, arca da aliança. Rogai, rogai por nós, porta do céu, estrela da manhã. Rogai, rogai por nós, saúde dos enfermos, refúgio dos pecadores. Rogai, rogai por nós, consoladora dos aflitos, auxílio dos cristãos. Rogai, rogai por nós, rainha dos anjos, rainha dos patriarcas. Rogai, rogai por nós, rainha dos profetas, rainha dos apóstolos. Rogai, rogai por nós, rainha dos mártires, rainha dos confessores. Rogai, rogai por nós, rainha das virgens, rainha de todos os santos. Rogai, rogai por nós, rainha concebida sem pecado original. Rogai, rogai por nós, rainha assunta ao céu, rainha do Santo Rosário. Rogai, rogai por nós, rainha das famílias, rainha da paz. Rogai, rogai por nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Nossa Senhora das Graças, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Santíssima Virgem, cremos e confessamos vossa Santa Imaculada Conceição.
pura e sem mancha. Ó Puríssima Virgem Maria, por vossa conceição imaculada e gloriosa prerrogativa de Mãe de Deus, alcançai-nos de vosso amado Filho a humildade, a caridade, a obediência, a castidade, a santa pureza de coração, de corpo e de espírito. Concedei-nos ainda a perseverança na prática do bem, uma santa vida, uma boa morte e a graça que pedimos fervorosamente nesse exercício espiritual, com toda confiança. Amém. Amém. E na alegria de nossa, do nosso bem-querer, a nossa Mãe do Céu, hoje aqui venerada por nós como Nossa Senhora das Graças, vamos fazer uma pequena pausa, olhar para a Virgem Mãe e fazer um pedido, pedir uma graça à Nossa Senhora das Graças. Coroando este nosso pedido, queremos cantar agora o hino a ela, Mãe das Graças. Cantemos a Maria um hino de louvor, ó Senhora das Graças, Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. Do céu desceu um anjo saudando a Virgem pura, ó Senhora das Graças. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. O anjo respondeu, sou serva do Senhor, ó Senhora das Graças. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. Jesus será o nome do Salvador do mundo, ó Senhora das Graças. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. E o Verbo se fez carne, habitou entre nós, ó Senhora das Graças. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. Na vida e na morte, rogai por nós, Maria, ó Senhora das Graças. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. Não sejamos ricos das graças de Maria, ó Senhora das Graças. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia de graça. Ó Virgem Mãe de Deus e Nossa Mãe Maria, ó Senhora das Graças. Ave Maria, cheia de graça. Ave Maria, cheia
de graça, Ave Maria, cheia de graça, Ave Maria, cheia de graça. Viva Nossa Senhora das Graças! Viva! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Que maravilha nós termos uma mãe que nós aprendemos a amar de todo o coração. Não é uma mãe que nós aprendemos pelos conceitos da fé, mas que nós aprendemos pelo afeto da fé. A mãe afetuosa que nós honramos, veneramos no céu e na terra. Então agradecemos vocês todos, irmãos e irmãs, que conosco celebraram este momento do exercício espiritual, hoje a primeira noite a Nossa Senhora das Graças. E queremos fazer um convite. Já será publicado o link do nosso YouTube para as transmissões das nossas celebrações, novenas, alguns colóquios, enfim, vamos sempre cumprir aquela missão do nosso querido casarão São José, que há quase 150 anos, aqui encravado no Crato, aqui no Cariri, expande, irradia para o mundo o saber, a cultura, e a cultura da fé. Não é qualquer cultura, a cultura da fé. E queremos contar com o apoio de todos vocês para que possamos nós dilatarmos o reino de Deus, onde quer que chegue essas nossas mensagens, essas nossas celebrações. Daí a importância de você, irmão amado, você que é devoto, devota de São José, você que tem um amor, um carinho por este seminário, que estudou aqui, você que não estudou aqui, você que não frequenta este seminário, mas que nos acompanha, faça a sua inscrição. Se inscreva no nosso YouTube, para que nós possamos fazer o reino de Deus chegar a um espaço mais longo. Nossos seminários, nos seus quase 150 anos, ele sente a necessidade, já quase com a idade de um vovô, de fazer o reino chegar a todos a partir da sabedoria do Evangelho. Sinta-se impelido e convidado por nós. Nós contamos com a sua colaboração. Neste momento, está nas tuas mãos a evangelização do nosso seminário São José. Então, logo será compartilhada e você irá, com certeza, enviar para todas as suas redes de contato, para os seus amigos, familiares, e fazer assim essa evangelização acontecer. Preparemos-nos agora para receber a bênção. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Pela intercessão de Nossa Mãe, a Virgem das Graças, Nossa Senhora das Graças, pela intercessão do nosso glorioso patriarca, São José do Seminário, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma santa e abençoada noite e até amanhã, se Deus quiser. Graças a Deus. Te chama de Nossa Senhora por causa de Nosso Senhor. O povo te chama de Mãe e Rainha porque Jesus Cristo é o Rei do Céu. E por não te ver como desejaria, te ver com os olhos da fé, por isso ele coroa a tua imagem, Maria. Por
por seres a mãe de Jesus, por seres a mãe de Jesus de Nazaré. Como é bonita uma religião que se lembra da mãe de Jesus. Mais bonito é saber quem tu és. Não és Deus, mas não és mais que Deus, mas depois de Jesus o Senhor. Neste mundo ninguém foi maior. Aquele que lê a palavra divina por causa de nosso Senhor, já sabe que o livro de Deus nos ensina que só Jesus Cristo é o intercessor. Porém, se podemos orar pelos outros, Mãe de Jesus pode mais. Por isso te pedimos em prece, ó Maria, que leves o povo a Jesus, porque te levar a Jesus entendes mais. Como é bonita uma religião que se lembra da mãe de Jesus. Mais bonito é saber quem tu és. Não és deusa, não és mais que Deus, mas depois de Jesus o Senhor. Neste mundo ninguém foi maior. Como é bonita uma religião que se lembra da mãe de Jesus. Mais bonito é saber quem tu és. Não és Deus, não és mais que Deus, mas depois de Jesus o Senhor. Neste mundo ninguém foi maior. Neste mundo ninguém foi serva preferida, mãe do meu Senhor, mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Roga pelos pecadores desta terra, roga pelo povo em que seu Deus espera. Mãe do meu Senhor, mãe do meu Salvador. Teu povo, nossa mãe sempre será. Maria, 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 cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Quem é essa que avança como a aurora?
viveu como um exército em ordem de batalha, brilhante como o sol e como a lua, mostrando o caminho aos filhos seus. Ah, minha alma glorifica o Senhor, Nossa Senhora. Meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Em Deus, meu Salvador. Quem é esta que avança como a aurora? Nossa Senhora, temível como o exército em ordem de batalha, brilhante como o sol e como a lua, mostrando o caminho aos filhos seus. Minha alma glorifica ao Senhor. Meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Em Deus, meu Salvador. Se acontecer um barulho perto de você, é um anjo chegando para receber suas orações e levá-las a Deus. Então, abra o coração e comece a louvar. Sinta o gosto do céu que se derrama no altar. E o anjo já vem com as bênçãos nas mãos. Tem anjos voando neste lugar, meio do povo em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheio de anjos e Deus, porque o próprio Deus está aqui. O mar, sinta o vento das asas dos anjos agora. Confia, irmão, pois é a tua hora. A bênção chegou e você vai levar. Tem anjos voando nesse lugar, no meio do povo, em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Tem anjos voando neste lugar, no meio do povo, em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu, só sei que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui.